bom levantamento ali para a área do Lucas. Se fecha o Coritiba, hein? É, conseguiu bater para o gol o Tomás. Longini bate direto, trabalha o goleiro Wilson. Marcação, pressão dos dois lados. Acho que só a questão do Coritiba... Vai, Jota, depois eu termino. Natanael coloca na área, bola ajeitada pro Rafinha, que chegou soltando a perna. Passada na frente do Natanael, foi bloqueado, mas vem o Operário, chute pro gol e levou perigo. Igor Paixão coloca lá dentro, quicou na frente do goleiro Thiago Braga. Fica perto da bola, faz o levantamento a meia altura, bateu na trave, o goleiro defende. Gol! Não valeu o gol do Coritiba, o Bandeira marcou impedimento. Vamos conferir. Olha o Henrique, o número 3 ali, talvez ele... Ah, só um minuto, Ricardo. Olha o Igor Paixão aí, ó. Foi pra cima do zagueiro. Limpou e bateu pro gol. Autorizou. Paixão bateu, jogou lá dentro. Castan! Gol do Coritiba! É gol do líder! Castan, Luciano Castan. Olha o Rafinha. Léo Gamalho, rolou a bola, atenção. Vagninho tá fazendo, anotou aí o segundo gol do Coxa. Pitada bonita, bem enrolada pro Léo Gamalho. Gol! Léo Gamalho! Olha o Tomás, escapou bem do primeiro. Bom levantamento pra área. Gol do Fantasma, Felipe Garcia. Pode bater ali o camisa 8 do Operário. Mandou para a área. O desvio, Renier. O zagueiro desviou, tocou a... Marcelo Oliveira tentando construir a jogada. Pode ver que o Operário está no campo do corpo. Olha o Alanzinho, que bela jogada! E ele bateu direto, defesa do goleiro! Olha que escapada bonita, tocou para trás! Que defesa espetacular! Do Gustavo Buchecha. E vem o Coxa de novo, ó. Agora o Léo!